Senhor governador Cláudio Lembo, que mais uma vez honra a academia com a sua presença, senhor ministro Marco Aurélio Melo, também em representação oficial do Supremo Tribunal Federal, presença que também nos distingue mais uma vez e nos dá muita honra. Senhor acadêmico Arnaldo Nisquier, em representação da governadora do Estado. Secretário-Geral da Academia, acadêmico Cícero Sandrone, prezado confrade Alberto Venâncio. Senhores acadêmicos, senhoras, senhores, saúdo em particular as famílias Laffer e Reale. É indispensável dizer que a Academia Brasileira de Letras reafirma a sua vocação para respiradouro da liberdade nesta noite em que recebe um pensador do nível de Celso Laffer. Celso é o sucessor perfeito para Miguel Reale. O Reale a quem nunca louvaremos suficientemente. A cadeira exibe uma coincidência, a de ser sempre ocupada por professores. Aqui sentou Bevilacqua, sentou Carneiro Leão, sentou Fernando de Azevedo, Miguel Reale e agora
Celso Laffer. Temos muito orgulho, senhoras e senhores, de quem vem para sentar conosco, para estar conosco. É curioso, na história de Celso Laffer, o episódio em que Dona Bete, a mãe dele, vai a Antônio Cândido, e eu creio que Antônio Cândido poderá depois confirmar isso para nós, ela vai a ele e pede: professor, veja se faz com que meu filho Celso estude menos. E o professor responde: não posso atender, porque sempre as mães vêm aqui para pedir exatamente o contrário. Este extraordinário aluno, que deixava preocupações na Dona Bete, deu orgulho ao professor Antônio Cândido e dá orgulho a todos nós que o temos agora conosco. Essa alegria de receber Celso Laffer, senhoras e senhores, se acrescenta com o fato de que, neste momento, nos últimos 10 anos, é a primeira vez que a academia está completa. Atingimos o quórum máximo, somos 40 acadêmicos. Nos últimos 10 anos, é a primeira vez, e isso nos dá uma imensa felicidade, e todos compreendem por quê. Mas não há prejuízo de que tenhamos, nós todos, a consciência da lição de Joaquim Nabuco. Ele, nos primórdios da casa, disse: nós somos 40, mas não somos os 40. O quadragésimo vai chegar aqui agora, mas a academia sabe que chegamos aos 40, mas não somos os 40. Quero pedir aos acadêmicos: Cândido Mendes, Marco Maciel e José Murilo de Carvalho, que tragam ao Salão Nobre Celso Laffer. Tenho a honra de conceder a palavra a Celso Laffer. Senhor presidente da academia, acadêmico Marcos Vinícius Vilaça, que me recebe hoje com tanta simpatia e generosidade. Prezado governador do meu estado, governador Cláudio Lembo, que aqui também representa o espírito da Faculdade de Direito da Universidade de São Paulo, onde estudei e onde ele igualmente estudou. Meu caríssimo amigo e confrade Alberto Venâncio Filho, que me saudará hoje com tanta simpatia. Sei que estamos também na expectativa da vinda do governador Serra, cuja presença eu antecipadamente agradeço. Prezados confrades, Arnaldo Nisquier, que também integra a banca,
que hoje compõem esta solenidade, e ilustre ministro Marco Aurélio do Supremo, que me dá a honra de estar aqui presente e que, desta forma, estabelece o vínculo que me une ao direito, do qual não deixo de ser um representante como um membro da cadeira 14, que teve como acadêmico fundador a Clóvis Bevilacqua. Queria saudar todos os acadêmicos aqui presentes, meus caros confrades, queria saudar todos os meus amigos e familiares aqui presentes, que me dão a alegria da sua presença nesta ocasião. O conhecimento está ao nosso alcance. O reconhecimento, não. É algo a que podemos aspirar, mas que não nos cabe reivindicar. É um dom, um prêmio que nos é conferido pelos outros na pluralidade da condição humana. Assim se manifestou Hannah Arendt, em 1969, ao receber a medalha Emerson Thoreau da Academia Americana de Artes e Ciências, discorrendo sobre o significado da sua integração nos quadros de uma instituição cultural de reconhecida importância, pela qual tinha o maior respeito. Acrescentou que, se era bom ser reconhecida, ainda melhor era ser bem-vinda. Recorro à sabedoria da lição de Hannah Arendt para agradecer aos acadêmicos, agora, para minha satisfação, confrades da Academia Brasileira de Letras, a generosidade ímpar com a qual, com tanta simpatia, acolheram-me para suceder a Miguel Reale na cadeira 14. Permito-me agradecer a todos, na pessoa do acadêmico Alberto Venâncio Filho, querido amigo, parceiro de pesquisas e de compartilhados interesses intelectuais, cujo discurso de recepção estará permeado pela largueza da boa vontade de quem, no correr dos anos, afetuosamente estimulou a hipótese do meu ingresso na Casa de Machado de Assis. Sedes anime est in memoria. A sede da alma está na memória. É uma afirmação de Santo Agostinho. Desta afirmação vou valer-me como orientação na procura que ora é inseto da memória e, por isso mesmo, do espírito da cadeira 14 que estou assumindo. Franklin Távora é o patrono da cadeira 14. Devo o meu primeiro contato com a sua obra à leitura, em 1959, de Formação da Literatura Brasileira, de Antônio Cândido. Neste livro, Marco da Cultura Nacional, Antônio Cândido realça a importância do projeto estético proposto no prefácio do Cabeleira, publicado em 1876. Proposta de um romance de feitio original, na qual o senso da terra, que condiciona estreitamente a vida do Nordeste, e o conhecimento da história da região e de seu papel na vida brasileira, seriam os grandes e poderosos estímulos da criação literária. Antônio Cândido, de quem tive o privilégio de ser aluno de teoria literária na USP, e cuja amizade reputo um dos bens da minha vida, aponta que o projeto proposto por Franklin Távora é uma faceta da formação da literatura brasileira que se revelou fecunda no tempo. Desdobrou-se na alta qualidade do romance do Nordeste do século XX e integrou-se na tradição cultural desta casa, que acolheu, entre os seus membros, José Américo de Almeida, José Lins do Rego, Jorge Amado, Raquel de Queiroz. Franklin Távora é um dos muitos frutos do Bando de Ideias Novas da Escola do Recife, que representou, na vida brasileira, um renovador movimento intelectual com identidade própria que perdurou além da geração dos seus iniciadores. Clóvis Bevilacqua, o acadêmico fundador da cadeira 14, é um dos eminentes filhos da Escola de Recife. E foram as afinidades da escola e de mentalidade que o levaram a escolher o patrono da cadeira. Os caminhos do acadêmico fundador no horizonte aberto pela Escola de Recife
foram, no entanto, muito distintos dos do patrono da cadeira. Como é sabido, um dos extraordinários feitos de Clóvis foi a transformação do direito brasileiro por meio do Código Civil de 1916. Este, como aponta Santiago Dantas, resultou da acumulação de forças proveniente da unidade de concepção e de interpretação do mundo, derivados da mentalidade da Escola de Recife, com a precisão dogmática que a doutrina jurídica de Hering conferiu ao evolucionismo. Devo o meu primeiro contato com a obra de Clóvis a meu pai, a Jacó Laffer, que se formou na Faculdade de Direito de São Paulo em 1930. E foi meu pai, cuja memória evoco com gratidão, saudades e admiração, quem me recomendou, quando ingressei em 1960 na sua faculdade, a leitura dos vários volumes dos comentários de Clóvis ao Código Civil e da Teoria Geral do Direito Civil. Clóvis foi professor, e a cadeira 14, no correr das sucessões, acabou sendo uma cadeira de professores. Professores foram Carneiro Leão, Fernando de Azevedo, Miguel Reale, numa tradição a qual muito me honra dar continuidade. Clóvis, na amplitude da sua obra, foi também um internacionalista. Neste campo, atuou não só na condição de doutrinador, mas igualmente de formulador da prática brasileira do direito das gentes, pois o Barão do Rio Branco, seu confrade nesta casa, com o discernimento que o caracterizava, convidou-o para ser o consultor jurídico do Itamaraty. Clóvis exerceu esta função de 1906 a 1934. Como antigo titular da pasta, bem avalio o privilégio representado pelo respaldo jurídico dado por ele a tantas gestões. Como estudioso do direito internacional, encontrei nos seus pareceres e nas soluções que encaminhou diretrizes de condução diplomática com as quais me identifico. Destaco a condenação da guerra e a defesa da paz pelo direito e pela promoção de uma cultura de paz, da paz, argumentos por meio dos quais Clóvis, em pareceres de 32 e 34, sustentou a aceitação pelo Brasil do tratado antibélico proposto pela Argentina e a adesão do nosso país ao Pacto Briand-Kellogg voltado para a proscrição da guerra. Não posso também deixar de mencionar, como defensor de uma era de direitos humanos e sua vinculação à democracia e à paz, a admirável visão que Clóvis manifestou em parecer de 1932, época de xenofobia e racismo crescentes como a nossa. Cito Clóvis: "O arbítrio dado ao governo para limitar ou suspender a entrada no território nacional de indivíduos pertencentes a determinadas raças ou origens não conquista a minha adesão. Não me parece bem fundada, em bons motivos morais e científicos, a classificação das raças em superiores e inferiores. E deixar à fantasia de dominadores da ocasião o direito de selecionar depreciativamente os grupos étnicos não se harmoniza, creio eu, diz Clóvis, com a boa política, segundo a definiu José Bonifácio." Fim de citação. Carneiro Leão foi o sucessor de Clóvis, e como seu antecessor e como patrono da cadeira 14, não só se formou na Faculdade do Recife, como também se viu impregnado pela mentalidade suscitada pelo bando de ideias novas. No percurso de Carneiro Leão, a vertente que o norteou foi o interesse pela sociologia, na qual deixou obra de relevo. Foi também um destacado educador, voltado para a prática e não apenas para os problemas teóricos do ensino. Carneiro Leão foi sucedido na cadeira 14 por Fernando de Azevedo, educador, sociólogo, humanista de larga visada e notável atuação,
Fernando de Azevedo foi um dos fundadores da USP, a minha alma mater, e uma das suas mais expressivas personalidades. Fernando de Azevedo, como educador, não se considerava um técnico da educação, mas sim um político da educação. Com efeito, os meios técnicos em Fernando de Azevedo estavam a serviço de uma política da educação. Esta era a expressão de um projeto de reconstrução nacional, voltado para a transformação do Brasil pela escola para todos, como caminho para a necessária e efetiva democratização do nosso país. Daí a importância que atribuiu ao ensino primário, secundário e técnico para o povo, como via para lidar com a injustiça e as desigualdades da sociedade brasileira. A profundidade desta visão, de tanta atualidade, caracteriza um acabado pensador. Era o desdobramento de quem, em sociologia educacional, estudou com originalidade, na esteira de Durkheim, os fatos educacionais como fatos sociais. E possuía o lastro de quem, em A Cultura Brasileira, depois de tratar dos fatores da cultura e dela própria, inclusive a científica e artística, concluiu sua abrangente e erudita síntese da vida social e espiritual do nosso país pelo estudo da transmissão da cultura, ou seja, pela educação, tratada como força explicativa da trajetória histórica do Brasil. Lauro Müller, que chefiou Itamaraty, referindo-se ao Barão do Rio Branco, seu antecessor imediato, que falecera, afirmou ao empossar-se que o sucedia, mas não o substituía, pois Rio Branco era insubstituível. Lauro Müller reiterou esta avaliação ao suceder a Rio Branco nesta casa como titular da cadeira 34. Esta ponderação me ocorre ao iniciar o elogio e pensar sobre o legado do meu antecessor, o querido professor Miguel Reale. Faço-a com o afetuoso e devotado conhecimento do alcance intelectual da trajetória de um grande mestre. Conheci-o desde menino, pois os meus pais, nos anos 40 e início dos 50, foram vizinhos na então mais pacata Avenida 9 de Julho, da família Reale. Dele fui aluno nos anos 60, assistente na docência universitária nos anos 70, colaborador nas suas meritórias atividades de presidente do Instituto Brasileiro de Filosofia, amigo de seus filhos, Hebe, aqui presente, que representa a família com a qual eu tenho todos esses laços de amizade e carinho, amigo de Izia, de Hebe, de Lívia Maria, que nos deixou tão cedo, e de Miguel, frequentador da sua casa e da sua admirável biblioteca. Ademais, em 1988, passei a ser, com o seu confiante endosso, o responsável pela continuidade das suas funções de magistério como titular de Filosofia do Direito na Faculdade de Direito da Universidade de São Paulo. Como é notório, este foi um campo do conhecimento que Miguel Reale, com insubstituível ressonância nacional e internacional, renovou com sua teoria tridimensional do direito, que lida com a complexidade da experiência jurídica, integrando, por meio de uma dialética de mútua implicação e complementariedade, fato, valor e norma. Emerson, ao discutir os que caracteriza como representative man, diz que são definidores e construtores de mapas das latitudes e longitudes da nossa condição. Miguel Reale se enquadra nessa definição, pois a sua múltipla obra de pensador desvendou novas latitudes e longitudes do conhecimento. A obra de Reale tem como lastro que a permeia a coragem intelectual de uma poderosa inteligência, aparelhada por um grande saber, que sustentou, com vivo interesse pelo mundo da cultura e da vida, a capacidade sintetizadora, nomotética da razão, apta a integrar
sem reducionismos simplificadores, a multiplicidade da experiência. Esta postura é o que revela o seu poema significativamente intitulado Confissão. Aspas. Nunca fui homem de uma nota só, embrenhado num único problema. Amo a integralidade dos assuntos, o horizonte tomado em conjunto. Foi essa também a sua mensagem de educador. E, por isso, como esclarecido reitor da USP, inscreveu ao pé da torre da Praça Central do campus uma frase síntese de reminiscência pascaliana do compartilhado significado interdisciplinar da vida universitária. Cito: no universo da cultura, o centro está em toda parte. A aspiração de abrangência de Reale e as suas formulações iniciais foram buriladas por uma concepção da natureza crítica da filosofia, por ele concebida e praticada como questionamento e indagação, sempre renovados de pressupostos. É por esse motivo que, no seu percurso, o seu pensamento foi se atualizando e beneficiou-se do contínuo aprofundamento da reflexão. Uma ilustração das mais esclarecedoras do que Reale entendia como paradigma do horizonte tomado em conjunto é a sua devoção a Dante Alighieri, explicitada num belo ensaio, O Meu Dante. Não é difícil compreender o porquê da devoção de Reale a Dante. No grande poeta pensador, encontrou a profunda ressonância das afinidades. Na sua experiência de leitor de Dante, Miguel Reale descortinou, desde jovem, a abertura para a convivência lírica, a compreensão filosófico-poética e a meditação filosófico-política. Como apreciador da poesia das ideias, admirava o engenho e a arte com a qual Dante transformou os temas filosófico-teológicos em criação poética e transpôs muitos dos motivos da escolástica para o plano da Lebenswelt, o mundo da vida de que falava Husserl. Realçava o modo como Dante deu um novo sentido de caráter axiológico à problemática do ser. Da leitura de Dante, Miguel Reale colheu duas lições permanentes. A primeira é a do entendimento da filosofia como um amoroso uso de sapiência, um uso amoroso de sabedoria, identificando na correlação amoroso estúdio uma afeição do que une a teoria à prática, explicativa do seu contínuo intento de teorizar a vida e viver a teoria na unidade indissolúvel do pensamento e da ação. A segunda é o alcance da visão de Dante, que o levou a definir o direito como uma proporção real e pessoal, de homem a homem, que conservada, conserva a sociedade, corrompida, corrompe-a. O tempo histórico de Dante teve como característica cultural maior aproximação entre as palavras e as coisas. Por isso, a sua linguagem de grande e criativo poeta-pensador retém o poder de nomear a realidade como totalidade. Não é esta a experiência da modernidade na apreensão da grande máquina do mundo de que fala Camões, pois o século XX percebeu, para lembrar Drummond, como hermética esta total explicação da vida. Nesse sentido, Otávio Paz, que foi um grande poeta pensador, observou que a quête, a busca, a demanda do poeta contemporâneo é a de tentar, por meio dos signos em rotação, redescobrir a figura do mundo na dispersão dos fragmentos, procurando um significado para as estruturas que perderam seu centro na wasteland do mundo contemporâneo. Faço esse registro observando que Miguel Reale tinha especial apreço pela linguagem dos poetas pensadores do século XX. E lembrando que, para ele, o ato poético é um ato de rebeldia, de não conformidade com o predeterminado.
Nesse contexto, diria que o percurso do seu pensamento é, metaforicamente, um ato de rebeldia em relação ao predeterminado da dispersão dos fragmentos que caracteriza a experiência do século XX. Rebeldia que se traduziu num embate intelectual com a incongruência por meio da busca de uma racionalidade concreta, ordenadora do pluralismo centrífugo das tendências. Fernando Pessoa era um poeta que Reale apreciava. Gostava de evocar nas suas aulas o que considerava uma grande intuição de verdade contida nos versos de Álvaro de Campos. No desenvolvimento da metafísica, de Kant a Hegel, alguma coisa se perdeu. Esse algo que se perdeu foi o que Reale, no seu percurso, se empenhou em procurar. O seu ponto de partida permanente e recorrente foi Kant, e a lição do criticismo voltado para as condições e possibilidades do conhecimento. Kant, diz ele, é o depositário de soluções, e a todo instante podemos volver a ele para descobrir coisas novas. Hegel parte de Kant, porque reconhece o poder nomotético do espírito, capaz de integrar em nova unidade significativa os elementos dispersos da experiência. Estes realizam-se, para Hegel, dialeticamente no universal concreto. A identificação hegeliana entre o real e o racional no processo histórico é uma admirável construção, mas, para Reale, nele algo muito relevante se vê sacrificado: o valor do particular, a singularidade empírica do concreto. Em poucas palavras, a identidade do real e do racional, do ser e do dever ser. No monismo hegeliano, diz Reale em Experiência e Cultura, parodiando Vico, dissolve e não converte o fato no verdadeiro, o factum no verum. Alcançar o verdadeiro por meio da razão, sem perder a especificidade do fato no horizonte de uma compreensão plural do processo histórico, é o que Miguel Reale procurou nisto que se perdeu entre Kant e Hegel. Esta é a proposta do seu historicismo axiológico. Na sua empreitada de largo fôlego, reconhecida, entre outros, nesta casa pelos trabalhos de Tristão de Ataíde e pelo meu querido amigo José Guilherme Merchiora, o mais fulgurante talento da minha geração, nesta empreitada intelectual, Reale valeu-se de Husserl e do conceito da intencionalidade da consciência, que leva a ideia do objeto para lidar com o processo do conhecimento. Postulou uma dialética de mútua implicação e polaridade, propiciadora de sínteses abertas na análise da história e das situações. Trabalhou com originalidade a dimensão epistemológica e existencial da experiência, e propôs, com inspiração kantiana, uma discussão criativa do conceito de conjetura. Instigado por Scheler e Hartmann, elaborou uma teoria própria dos valores como bens culturais, que são intencionalidades objetivadas dialeticamente no processo histórico. Constituem, deste modo, apropriados objetos do conhecimento a partir de uma perspectiva culturalista, que é pluralista, mas não é relativista. Tem como ontológico critério ordenador o valor fonte da pessoa humana, cujo ser é seu dever ser. Esta exposição, muito concisa das linhas mestras da meditação de Reale, tem apenas o objetivo de confirmar que a sua obra tem o significativo plus da originalidade. É o amadurecido e refletido fruto de uma criativa tomada de posição perante o pensamento alheio, que não é, como tantas vezes ocorre, apenas um aperfeiçoamento hermenêutico. Ser plural como universo é a incitação de um dos aforismos de Fernando Pessoa, que cito em homenagem a ele, e cito porque ele seguiu à risca esta máxima. Daí a abrangência da sua ação e da sua obra.
Esta, além da reflexão filosófica na qual me detive, cobre, como é sabido, vários campos. Esta abertura em relação à diversidade dos interesses no campo do conhecimento teve uma congruente e meritória dimensão no campo da conduta cultural e docente de Miguel Reale, que cabe realçar, pois esteve presente mesmo nos momentos difíceis do autoritarismo militar em nosso país. Relembro, nesse sentido, o clima aberto e de opções livres, inclusive em matéria política, que caracterizou a sua atuação na cátedra, da qual um desdobramento extra-universitário foi o pluralismo e o empenho de abrangência nacional que o norteou na criação e na liderança do Instituto Brasileiro de Filosofia. No âmbito desta postura não dogmática, evocada por Tércio Sampaio Ferraz, meu fraternal amigo e companheiro de docência na USP, aqui presente, tratei, neste clima, em recorrente diálogo com Reale, da sua obra, examinando com liberdade os assuntos nela versados, que estavam vinculados às minhas próprias preocupações no campo jurídico. Não é o caso de reiterar essas análises, mas cabe mencioná-las nesse momento, dada a relação entre os juristas e a academia, entre as letras jurídicas e as letras propriamente ditas, que foi examinada com tanta pertinência e acuidade numa conferência transformada em livro pelo nosso confrade Alberto Venâncio Filho. O que me parece pertinente sublinhar é outra vertente da obra do meu antecessor, que é o expressivo vínculo que tem com os objetivos da academia, a saber, a defesa da língua e o empenhado interesse na literatura brasileira e na cultura nacional. A defesa da língua é, para Reale, um imperativo filosófico. Resulta da sua convicção de que o idioma é o solo da cultura e que a nossa língua portuguesa, com as suas peculiaridades e potencial, é, nas suas palavras, cito, uma condicionante do nosso ser pessoal, do nosso ser filosofante, da nossa própria capacidade de pensar e de filosofar. O empenhado interesse na literatura brasileira e na cultura nacional em Reale é um desdobramento do seu culturalismo filosófico. O mundo da cultura, que Vico descobriu como campo próprio do conhecimento, é para Reale tudo aquilo que a humanidade vem constituindo através da história, no plano da religião, das ciências, das artes, das técnicas, bem como do que ela realizou e continua realizando no mundo da vida em comum. Nesse sentido é que discute a possibilidade epistemológica de um a priori cultural. Cultura brasileira é, para ele, mais especificamente, o conjunto de conhecimentos e valorações convertidos em patrimônio intelectual da gente brasileira. Ela é fruto de vivência e convivência, expressas na nossa língua, na qual se imbricam as formas de vida e as expressões da cultura. Ela enseja a autoconsciência da especificidade no diálogo com outras culturas que dão margem a distintas formas de criação literária e estilos de pensamento. Ela abre espaço para uma preocupação, não apenas com os focos irradiadores das influências recebidas, mas com o que condicionou determinada receptividade. Daí para Reale, a importância de captar o sentido das recepções filosóficas, artísticas e literárias para desvendar as raízes e o desenvolvimento da cultura brasileira. Foi por isso que se empenhou, desde a década de 40, em pesquisar e resgatar a memória do pensamento brasileiro, no qual identificou especificidades próprias. É neste contexto que escreveu e refletiu sobre autores brasileiros, tantos que cuidaram especificamente de problemas de filosofia, como Farias Brito, quanto os que, na condição de escritores de visada ampla, lidaram com questões filosóficas como Oswald de Andrade e Gilberto Freire. Nesta vertente da sua obra,
tratou circunstanciadamente de inúmeros patronos e membros da nossa academia. Reale tinha o gosto da convivência acadêmica, pois estava imbuído do seu significado cultural concreto. Por isso, dialogava amplamente com os temas dos confrades do passado e do presente. Um exemplo, diria paradigmático, desta postura é o seu estudo sobre Machado de Assis, a começar pela dedicatória, porque o livro é dedicado aos caros confrades da Academia Brasileira de Letras. A dedicatória aos confrades tem um significado que provém de um fato cultural da maior envergadura, pois o livro que ele escreveu é um livro sobre Machado, e Machado de Assis é o nosso clássico. Alcançou o patamar da permanência, pois, simultaneamente, é um sutil e autêntico intérprete do seu tempo. Instiga constantes e distintas interpretações da sua obra e é lido de geração em geração, porque, na criativa polivalência do seu texto literário, cada época e seus distintos públicos nele encontram a fruição das suas necessidades de expressão. É por isso que o nosso fundador e primeiro presidente vem fascinando os membros desta casa, do conselheiro Lafayette a Alfredo Pujol, até os trabalhos publicados neste ano por Sérgio Rouanet e Alfredo Bosi, é múltiplo, recorrente, permanente, o impulso de escrever sobre Machado de Assis. A faceta com a qual se preocupou Reale, no seu livro de 82, foi mostrar o que a inquietação filosófica representou na obra literária de Machado, influindo no fundo e na forma. O livro de Reale é o de um leitor que, com desvelo, frequentou toda a obra de Machado, como indica a antologia filosófica, por ele preparada, que integra o seu livro. É o de um pensador aberto que, como era do seu feitio, dialogou com os trabalhos dos que o antecederam no trato do tema. É mais especificamente o do estudioso, que mostrou o sentido que teve, na obra de Machado, o influxo das suas múltiplas leituras de cunho filosófico. Este sentido está contido na sua obra e é um componente do porquê Machado é um clássico da literatura brasileira e um clássico da literatura universal. Mas vai além disso, pois, como conclui com acuidade Reale, é o bruxo do Cosme Velho que efetivamente se deve, palavras dele, o fermento crítico injetado no cerne da nossa cultura. Unir pensamento e ação, instigado por um fermento crítico, foi o intento permanente do meu antecessor, que se casava com a sua maneira de ser. Por isso, devo ainda apontar duas características relevantes do seu percurso. A primeira é a recorrente contribuição que, como jurista, deu à elaboração de normas do direito brasileiro. A mais notável foi a que resultou do seu papel como supervisor da comissão elaboradora e revisora do anteprojeto do Código Civil. A essa tarefa, que foi uma empreitada coletiva, Reale, liderando-a, dedicou-se durante décadas. Ela chegou a bom termo com a Lei 10.406, de janeiro de 2002, a lei do novo Código Civil, que ele qualificava como a Constituição do Homem Comum. Não cabe, nesse momento, uma discussão desta lei importantíssima, mas cabe dizer nesta casa que, assim como o Código Civil de 16 está impregnado, como apontei, da visão de Clóvis, o acadêmico fundador da cadeira 14, o novo Código carrega no seu bojo a inovadora concepção de direito do meu antecessor. Na elaboração do novo Código, Reale buscou a proporção real e pessoal de que falava Dante e que, como observei, o marcou. Atento aos fatos sociais, procurou uma atualizada correlação do Código com a sociedade brasileira dos nossos dias. Ao mesmo tempo, ponderou o alcance da vis diretiva dos valores
na experiência jurídica e o seu papel propiciador da expansão não apenas lógica, mas axiológica de um ordenamento legal. A outra característica diz respeito à dimensão de Reale como filósofo militante, pois a semelhança de Croce, de Ortega, de Raymond Aron, de Bobbio, de Alceu Amoroso Lima, com os quais tinha afinidades, ele interveio no debate ético-político das várias circunstâncias históricas do seu tempo. Participou, assim, da agenda pública brasileira. Destaco, nesta linha, os artigos que, nos últimos 25 anos, publicou na grande imprensa brasileira. Nesses artigos, boa parte reunidos em livros, Reale, no kantiano uso público da razão, pensou os acontecimentos do Brasil e do mundo. Esses artigos são, para usar a sua própria formulação, numa analogia com a música, variações. Representam a unidade da sua reflexão, trabalhada pelo repertório de problemas induzidos pelos eventos. Exerceu, assim, no pluralismo aberto do seu pensamento maduro, um magistério de reflexão de alto nível na vida brasileira contemporânea. Registro que, no exercício desse magistério, Reale enfrentou com elevação a opacidade de um latente, mas persistente patrulhamento ideológico. Essa desconfiança de certos círculos e circuitos intelectuais tem basicamente a sua origem no seu passado integralista. Sofreu, em função disto, para me valer de um verso do poeta Paulo Bonfim, a asfixia dos rótulos. O rótulo acompanhou, injustificadamente, em vista da revisão das suas posições, iniciada em 1940, com a publicação da Teoria do Direito e do Estado e da sua tese de cátedra, Fundamentos do Direito, que são os pontos de partida da sua obra madura. O padecimento da asfixia dos rótulos foi apontado com muita pertinência por Alceu Amoroso Lima em 1980, com uma compreensão e uma simpatia que comoveram a Reale, como consignou nas suas memórias, que são uma esclarecedora narrativa do seu percurso. Franklin Távora, Carneiro Leão, Clóvis, são parte integrante do grande legado da Faculdade do Recife, como é o nosso presidente Vilaça, como é o nosso confrade Marco Maciel. Miguel Reale e eu somos herdeiros do legado de um outro polo histórico da formação da mentalidade brasileira, que é a Faculdade de Direito de São Paulo. Nas arcadas de São Francisco, mesclaram-se, na trama e na aura da sua tradição, o direito, as letras, a filosofia e a política. Esta polivalência animou as múltiplas vertentes de membros da Academia Brasileira de Letras desde a sua fundação. Esta polivalência pode ser explicada pelo substrato da nossa língua, que, com os verbos ser, estar e ficar, descomprime as amarras da antologia e permite lidar com o pluralismo da existência sem as dificuldades hermenêuticas do sein alemão ou do être francês. Daí, enfim, contrariando uma parte do verso de Olavo Bilac e afirmando outro, daí o esplendor ontológico da língua portuguesa. Dele valeu-se nosso confrade Eduardo Portela, em frase famosa, para diferenciar política e filosoficamente o estar ministro do ser da pessoa. Esta polivalência da tradição da Faculdade de Direito de São Paulo, que impregnou a tantos, também me moldou. A devoção às letras é constitutiva na minha vida, e a sua primeira exteriorização é o meu livro, O Judeu em Gil Vicente, publicado em 63, com generoso prefácio de Antônio Cândido e ofertado naquela ocasião à Biblioteca da Academia Brasileira de Letras. Essa devoção foi alentada pelo privilégio de ter sido aluno em Cornell de Otávio Paz. Tenho, por isso mesmo,
consciência da estranha potência das palavras que Cecília Meirelles evocava, afirmando que todo o sentido da vida principia à vossa porta. Daí a minha admiração pelos eminentes criadores e críticos literários do passado e do presente desta casa, a quem rendo com devoção a minha homenagem. A dedicação ao direito é parte fundamental da minha vida. Integro, dessa maneira, uma dimensão desta casa que está no espírito e na memória da cadeira 14. E, por isso, me é tão importante e significativa a presença do ministro Marco Aurélio e a presença do ministro Eros Grau, que marcam com a sua presença aqui esta devoção que eu tenho às letras jurídicas. No âmbito do pensamento, a filosofia do direito e a filosofia política, na sua relação de complementariedade mútua, têm sido, por excelência, os meus campos de reflexão. Os dois campos, a partir da sua própria denominação, colocam um problema de equilíbrio na determinação do seu alcance. Como filosofia, tendem a ser investigação teórica. Como direito e como política, são uma atividade prática. É por isso que quem se dedica a essas duas filosofias não deve ser nem exclusivamente teórico, nem exclusivamente prático, pois são áreas do conhecimento que constitutivamente postulam o nexo pensamento e ação e se beneficiam epistemologicamente da experiência. A forma mentes da reflexão se liga à forma da vida. E esta é uma das razões que explicam uma dimensão do meu percurso, que é a do intelectual militante. Nesta linha, uma referência constante, desde o meu tempo de estudante, é o confrade e amigo Hélio Jaguaribe, permanentemente preocupado com a responsabilidade do intelectual na vida brasileira. O livro de 1962, de Hélio, Desenvolvimento Econômico e Desenvolvimento Político, que li instigado por Israel Klabin, meu primo e seu companheiro de toda a vida, me marcou, porque colocava de forma superior uma questão que me acompanha: como promover a efetiva convergência entre a democracia e o desenvolvimento. Foi esta questão que inspirou, em 1970, na época dos tempos sombrios do regime autoritário, a feitura da minha tese de doutoramento sobre o programa de metas e, subsequentemente, meu empenho na redemocratização e na luta pelos direitos humanos. Na minha tese, busquei mostrar como o presidente Juscelino Kubitschek logrou conjugar o desenvolvimento econômico com a democracia política, descortinando para o Brasil um horizonte de progresso e esperanças. O uso público da razão de um observador participante no âmbito da agenda dos debates nacionais não foi a única dimensão do meu percurso. Como tantos confrades desta casa, do passado e do presente, transitei do pensamento para a ação. Nesse capítulo, a referência familiar foi Horácio Laffer, também um herdeiro do legado da Faculdade de Direito de São Paulo. Nele encontrei, na sua atuação parlamentar, de ministro da Fazenda do segundo governo Vargas e das Relações Exteriores do governo de Juscelino, um exemplo de como lidar com os instigantes desafios e as duras vicissitudes da vida política. Integrei, em 1992, o Ministério de Alta Qualidade. Vivi como chanceler um grande momento da diplomacia brasileira, que foi a Conferência do Rio da ONU sobre Desenvolvimento e Meio Ambiente. Esta conferência consagrou o abrangente conceito do desenvolvimento sustentável, inserindo-o como tema global na vida internacional, conceito cuja relevância nessa era de perceptíveis mudanças climáticas e precária governança global não é necessário realçar. Compartilhei com Marcílio Marques Moreira, Célio Borja e nossos confrades Hélio Jaguaribe e Sérgio Rouanet o desenho e a execução do compromisso da governabilidade. Esse compromisso, por uma ação conjunta do Ministério,
logrou credibilidade pública, interna e internacional, para lidar com os desafios do dia a dia em meio a uma crise política de grandes proporções que atingiu o presidente Collor. Desse modo, contribuímos para que o encaminhamento de uma grave situação tivesse um desfecho no quadro da legalidade democrática. Ocupei posições de responsabilidade no governo do presidente Fernando Henrique Cardoso. Reitero que foi um privilégio intelectual e um privilégio político ter participado do governo liderado por este querido amigo desde os tempos da Universidade de São Paulo e do SEBRAP. A experiência de embaixador em Genebra, de 95 a 98, e a de chanceler em 2001 e 2002, aguçaram a minha percepção de como é inerente à prática diplomática o cotidiano cotejo da nossa perspectiva brasileira sobre o mundo e o seu funcionamento com o de outros países e sociedades. Esta cariação é indispensável para identificar os interesses nacionais, diferenciá-los daqueles dos demais autores que operam na vida internacional, para apropriadamente traduzir necessidades internas em possibilidades externas, num contexto na qual se movem tanto as forças de cooperação quanto as de conflito. Esta identificação parte de uma visão, de uma ideia de qual é o bem comum do nosso país. Daí o meu alto apreço pelos membros desta casa, do passado e do presente, que se dedicaram a pensar o Brasil. A diplomacia brasileira e a cultura nacional têm vínculos, instigados precisamente pelo cotejo acima mencionado, inerente à atividade diplomática. Foram discutidos num livro organizado pelo nosso confrade Alberto da Costa e Silva, O Itamaraty na Cultura Brasileira. Na apresentação desse livro, realcei que, a despeito da variedade das personalidades e das obras discutidas, têm todas em comum o tema da identidade, projetando uma busca constante do que é o Brasil. Por isso mesmo, na dialética nacional universal do processo da cultura, expressam o que Haroldo de Campos qualificou o movimento dialógico da diferença. Guimarães Rosa dizia, para me valer do recado do nome, que aprendi línguas estrangeiras apenas para enriquecer a minha própria. Falei em movimento dialógico da diferença. Como observou Norberto Bobbio, outra referência constante do meu percurso, a política divide, a cultura une. A política vive do conflito e a cultura vive do diálogo. Esta afirmação me vem à mente ao pensar a sabedoria com a qual Machado de Assis, no seu discurso de posse, na presidência desta casa, colocou como objetivo conservar, no meio da federação política, a unidade literária. No seu discurso de encerramento das atividades da Academia, em 1897, ao tratar do programa de atividades, Machado disse que nos cabia trabalhar pela extensão das ideias humanas. Esse trabalho de natureza institucional, a ser desenvolvido no pluralismo das nossas perspectivas e sensibilidades individuais, penso eu, passa por um empenho numa política da cultura. Vale dizer, para continuar com a lição de Bobbio, pela dedicação e defesa das condições de existência e do desenvolvimento da cultura como um programa de ação estrategicamente voltado para a preservação da liberdade. Isto requer uma cultura livre, não tolhida por impedimentos materiais e políticos. Exige espírito crítico para não transformar a palavra em precária sapiência profética. Empenho na veracidade para resistir à mentira e ao engano. E vocação de probidade no rigor do método e na seriedade que deve proceder o criar, o julgar e a tomada de posição. Expliquei experiências, tratei de conceitos,
articulei a narrativa de percursos. Encerro com os afetos. Relembro os meus pais, Bete e Aja Colafia, que sempre afetuosamente apoiaram e a quem devo o que eu sou. Penso nos que me cercam no cotidiano, com amor, estímulo e carinho. Meire, minha mulher, tradutora de Hesíodo, professora de Língua e Literatura Grega na USP, que reforça o vínculo das letras, povoando o nosso dia a dia com a presença do mundo clássico. Manuel, Manu, meu filho, médico pediatra de dedicado espírito público, criador de música e letras de sopro poético, com gosto pelos políndromos. Inês, minha filha, psicóloga de formação, empenhada em atividades de cunho social, voltada para a efetivação dos direitos humanos das crianças e dos adolescentes. Tiago, meu caçula, estudante universitário de múltiplos interesses e fina sensibilidade, com a qual dialogo sobre o pluralismo da existência, dele ouvindo pertinentes citações de Shakespeare. Penso na minha irmã Marina, herdeira e continuadora, como eu, do belo legado dos nossos pais. Olho para a fotografia tirada no início do século XX, na Rua 15 de Novembro 10, em São Paulo. Fotografia do meu bisavô, Selman Laffer, sentado de sobrecasaca, cercado pelos seus filhos e sua mulher. E ouço o soluço de vida que dele provém. Escuto, neste soluço, a narrativa de quem veio para o Brasil, da restrita e pequena comunidade judaica de Podzelva, da Lituânia, na última década do século XIX, por iniciativa do seu sobrinho, Maurício Klabin, o pioneiro da minha Grey, que desembarcou em Santos em 1890 e abriu com seu talento horizontes para toda a família. Imagino que Selman Laffer, como caixeiro viajante e representante comercial da então modesta empresa Klabin Irmãos e Companhia, não terá notado a fundação da Academia Brasileira de Letras, na qual hoje o seu bisneto se empossa. Penso também nas histórias da minha família mais ampla, que hoje, para minha alegria, me acompanha nesta cerimônia. E que, na passagem das gerações, superando os desafios da imigração e da necessidade, encontrou, ao enraizar-se no Brasil, um espaço de liberdade para empreender e criar tantas coisas em tantas áreas na vida nacional. Penso, concluindo, no que diz o Pirkei Avot, a ética dos pais, quando compara as ações às raízes das árvores e a sabedoria às suas folhas, indicando que, quando sopra o vento das tempestades, são as raízes e não as folhas que sustentam a árvore. Muito obrigado. Senhor Governador José Serra, a Academia Brasileira saúda com honra e alegria a relevância da sua presença nesta noite. Convido o acadêmico Celso Laffer a assinar o livro de posse. Agora vai ser. Também que é a sua.
Esse livro é uma coisa fantástica. Incompreensível. Encareço do acadêmico Hélio Jaguaribe que faça a posição do colar. Não, o senhor não precisa. A espada lhe será entregue, acadêmico Celso Laffer, por Eduardo Portela. Convido o acadêmico Alberto da Costa e Silva para a entrega do diploma. Declaro empossado na cadeira número 14 o senhor Celso Laffer. Esta cadeira tem como patrono Franklin Távora, fundador Clóvis Bevilacqua, e como seus antecessores, Carneiro Leão, Fernando de Azevedo e Miguel Reale. A cadeira 14 é sua. Tenho honra em conceder a palavra ao acadêmico Alberto Venâncio. Senhor presidente da Academia Brasileira de Letras, acadêmico Marco Vilaça, senhor governador de São Paulo, professor Cláudio Blemo, senhor governador eleito José Serra, senhor ministro Marcos Melo, do Supremo Tribunal Federal, senhor secretário-geral Cícero Sandrone, senhor representante da Governadora do Estado, acadêmico Arnaldo Esquia. Numa noite de março de 1978, em instituição cultural de relevo e mais antiga do que a nossa, o Instituto dos Advogados Brasileiros, tive o privilégio de receber o professor Celso Laffer, então examinar aspectos da obra do jurista e do cultor do direito. Já então, vossa obra se estendia em matérias afins à teoria política, à sociologia, às relações internacionais, e o vosso interesse era trazido especialmente para o direito internacional público, que seria de serventia na futura atuação internacional como embaixador do Brasil e ministro das Relações Exteriores. Cabe mencionar desta fase o texto de vossa autoria, Ordem, Poder e Consenso, Caminhos do Direito Internacional, incluído em 1975, no volume As Tendências do Direito Público, que tive a honra de organizar com o saudoso professor Celso Melo, em homenagem ao grande acadêmico e meu preclaro mestre, Afonso Arinos Melo Franco, e no qual colaboraram os acadêmicos Cano Mota Filho, Hermes Lima e os futuros acadêmicos Pontes Miranda e Evaristo de Moraes Filho. Ao vos saudar naquela cerimônia, já estabelecer a amizade antiga, iniciada 12 anos antes, no prédio da Fundação Getúlio Vargas, na Praia de Botafogo. Dirigia eu o Centro de Estudos e Pesquisas no Ensino do Direito, o CEPED, iniciativa pioneira e inovadora na metodologia do Ensino do Direito,
cuja repercussão se projetou em outros estados. Recebemos a visita de jovens professores de Direito da Escola de Administração de São Paulo, que pretendiam iniciar trabalho semelhante. Foram dois dias de intenso proveito intelectual e do grupo. Impressionou-me pela inteligência e pela cultura. O mais moço, Celso Laffer, daí surgindo laços de sólida amizade. Quando mais tarde, em 1973, fui a São Paulo realizar pesquisas na Faculdade de Direito, com vista à preparação do meu livro Das Arcadas ao Bacharelismo, socorri-me de vossos préstimos. Recordo-me do almoço que me ofereceste no Automóvel Clube. Presentes alguns de vossos grandes amigos, figuras expressivas da intelectualidade brasileira. Alcide Jorge Costa, Fábio Comparato, Antônio Ungarita, José Gregori, Tércio Sampaio Ferraz, muitos deles hoje aqui presentes, e o mais atuante de todos, o vosso pai, Dr. Aja Kolafer, figura importante na vossa formação e que impressionava pela forte personalidade, e que, como aprendestes, que pensar é pensar de profundidade, e que com sua mãe, Dona Betty, grande incentivadora de vossos trabalhos, recentemente falecida, constituíram um harmonioso casal. Ao ingressar na Faculdade de Direito da Universidade de São Paulo, vossa precocidade logo se apresentou. Em aula de Direito, os alunos discutiam sobre tendências ideológicas e nomes como Celso Hurtado suscitavam discussões. Pediste a palavra e, com precisão e conhecimento, para surpresa do mestre e dos colegas, fizeste uma apreciação pertinente e crítica da obra de Celso Hurtado, revelando já o traço marcante de vossa personalidade, o exercício da capacidade de julgar e a faculdade de ver os fatos na exata perspectiva. Na Escola do Largo São Francisco, dois mestres vos influenciaram fortemente, um no início do curso, outro no seu término. Em primeiro lugar, o Alfredo Telles Júnior, espírito aberto a todas as tendências, e a quem a Academia concedeu o prêmio José Hermílio Moraes pelo livro A Folha Dobrada. E outro, final de curso, o detentor da cadeira que hoje ocupais, e que é a figura do querido nosso saudoso confrade Niel Reale. Outra influência marcante foi Horácio Laffer, que carinhosamente chamais de tio, mas que era primo e irmão do vosso pai. Com a singularidade de terem ambos ocupado a pasta das relações exteriores, desde menino convivei com ele, que acompanhava vossos estudos e prestigiou vossas iniciativas em longas conversas sobre filosofia, direito e vida política. Iniciaste, ao mesmo tempo, o curso de Direito, os estudos de teoria com o professor Antônio Cândido, cuja presença permanente nesta casa nos trará muita alegria, e que se tornou seu grande amigo, mestre e conselheiro até os dias de hoje. E aí o presidente roubou o meu discurso, contando o episódio que a mãe de Celso Laffer foi recomendar que ele estava dando demais, e ele fez o seguinte pronunciamento: na minha atividade de professor, tenho sido solicitado por pais empenhados em que os filhos estudem mais. Pela primeira vez, me pedem que o aluno estude menos. Ainda estudante universitário, redigiste dois trabalhos de crítica literária, O Judeu em São Vicente e O Problema dos Valores nos Lusíadas. No primeiro, ao estudar a figura do judeu como personagem, confirmava o relacionamento com os judeus e a sociedade em período da história, e tal como aparece no contexto imaginário da obra de Gil Vicente. A obra que Gil Vicente viveu foi a transição entre a Idade Média e o Renascimento, e Gil Vicente comportou-se como um autêntico espírito medieval. Analisaste os autos em que a figura do judeu mais está retratada: o Auto da Barba do Inês Pereira, Juiz da Barra Alta, Auto da Lusitânia, examinando em cada um o comportamento do personagem. Ao final, na obra de Gil Vicente, segundo o vosso exame, se comprova que o judicialismo peninsular caracterizou-se diferente de outras partes do mundo e como a literatura expressa essa situação. O estudo dos problemas dos valores nos Lusíadas, subsídios para o estudo da cultura portuguesa no século XVI, já revela pelo subtítulo a extensão do tema. Considero, em primeiro lugar, que dentre as manifestações artísticas do Renascimento, a que melhor captou esta complexa realidade foi a literatura, e dentro dos gêneros literários, a época. E como característica dos fundamentos dessa realidade,
a burguesia comercial na ordem socioeconômica, a razão do Estado na ordem política e o empirismo na ordem cultural. Portugal realizou a expansão ultramarina e as grandes navegações foram grande empresa racional contra os seus meios e racional contra os seus fins. Mostraste como a experiência, fundamento das grandes navegações, foi a tônica dominante nos Lusíadas. Aduziste ainda nesse trabalho uma comparação entre Camões e Maquiavel, ambos desejando alteração das situações nacionais. Maquiavel pretendeu auxiliar o príncipe a atingir o bem comum, e Camões cantou os feitos da grande empresa portuguesa, visando, através do exemplo, acordar o povo. Mostraste ainda que Camões propôs cantar os grandes feitos portugueses, partindo de uma visão indutiva e não de um sistema de valores absolutos. Os valores são relativos e só podem ser referidos à história. Ao comentar o livro Trabalho sobre São Vicente, assim disse mestre Antônio Cândido. Cito: poucas vezes um estudioso tão jovem terá começado tão bem a sua produção quanto Celso Lávia. Com esta monografia sobre judeu, na obra de João Vicente, há um gosto acentuado pela investigação, a inteligência atilada para penetrar nos textos, séria ousadia no manipular os dados, a extrema vivacidade da exposição. Eis alguns dos traços que logo predispõem o leitor favoravelmente e que ocorrem em todo o desenvolvimento do trabalho. Permito-me agora uma nota pessoal. Quem me chamou a atenção para o estudo sobre valores, há muitos anos atrás, destacando os méritos, foi meu saudoso amigo e futuro acadêmico Celso Cunha. Ao terminar o curso nas Arcadas de São Francisco, vários caminhos abriram na advocacia, com Rubens Gomes de Souza e Alcides Jorge Costa, nas atividades empresariais, em atividades familiares e nas indústrias Clarim, na crítica literária, com a vocação revelada nos dois trabalhos. Mas o caminho trilhado, estimulado por Hélio Jaguaribe, atraído pelos desafios da teoria política, foi a realização do curso de pós-graduação em Ciência Política na Universidade de Cornell. E ali vossas inquietações intelectuais encontraram diálogo com figuras da mais alta expressão intelectual, como Otávio Paz e Hannah Arendt. Foi com interesse e curiosidade matricular-se no curso que Hannah Arendt iria ministrar como professor visitante no ano de 1965. A personalidade de Hannah Arendt desde logo impressionava, uma indumentária discreta, mas elegante, com aparência forte, mas feminina, de uma senhora madura, uma pessoa pessoal e vigorosa, e uma frase, cujo sotaque revelar em inglês a presença latente do alemão. As propostas oferecidas de dezenas de cursos eram fascinantes, e afinal foram escolhidos dois cursos contemporâneos, Experiências Políticas do Século XX e o Regime Totalitário. Hannah Arendt permitia e incentivava o contacto e o diálogo também fora de aula, e com ela discutistes vários temas, como a relação entre a arte, a política e a filosofia política. Numa tarde de verão, não se furtou ela com tato, mas com ponderação e firmeza, para comentar que o tamanho da vossa barba crescera em demasia e não contribuía para a estética, o que levaste a pará-la imediatamente na convicção de que a aparência coincide com o ser. A tese de doutoramento em Cornell, JK e Programa de Metas, examinava o sistema político brasileiro, numa grande contribuição para a teoria país do país, e o processo de estruturação do planejamento econômico a partir da análise do programa de metas do presidente Kubitschek. Na apresentação do programa de metas e das soluções utilizadas, chamou vossa atenção o uso criativo pelo governo Kubitschek da chamada administração paralela, integrada pelos órgãos como a NBNDE, a CACEX, a SUMOC e os grupos executivos, que conseguia controlar a execução do programa de metas, afastando a inércia da atividade da máquina administrativa tradicional. Voltaste à teoria política em 1975 com o livro Sistema Político Brasileiro, Análise Teórica do Problema e Estudo da Realidade Brasileira, com críticas severas daquele momento ao regime militar e que mereceu de nosso saudoso confrade Raimundo Faulo a expressão de tratar-se de um livro de coragem.
De retorno ao país, a vocação do ensino logo se revelou ao ingressar no magistério de Direito Internacional Público da Faculdade de Direito da Universidade de São Paulo. Tivesse o interesse voltado para um tema novo, o direito internacional econômico, no qual nos aproximamos pelo estudo afim do direito público econômico. Dizia o nosso confrade Afonso Pena Júnior, ilustre jurista e autor do grande livro de atribuição Arte Furtar, que a literatura brasileira era basicamente uma literatura dedicada ao óbvio. Os autores examinam a lei, comentam os artigos por artigo, sem atentar para os problemas que os dispositivos constitucionais oferecem. Ao contrário, escolhesse um caminho pioneiro ao apresentar tese sobre dar reciprocidade no direito internacional público econômico, o Convênio de Café de 1976. Do Convênio de Café de 1906, do Convênio de Taubaté de 1906, do plano interno, até os vários convênios internacionais, uma gama de problemas surgiu, que foram examinados na sua tese, de uma análise profunda e estudo extremamente original. Tive a oportunidade feliz de assistir à vossa defesa de tese, em que o candidato suportou com grande competência, merecendo a nota máxima. Registro que na banca examinadora se encontrava renomado professor e ilustre jurista, mas adepto de uma concepção conservadora dos direitos e que, em argumentação cerrada, quis demonstrar que a tese não era de direitos. O candidato, com calma e tranquilidade, contestou de forma cabal esta afirmação, que não se coadunava com as novas tendências que o direito internacional apresentava. O livro resultante da tese para a cadeira de professor titular tem o título A Reconstrução dos Direitos Humanos, subtítulo Diálogo com o Pensamento de Hannah Arendt, e é dedicado a Miguel Reale, Alfredo Telle Júnior e Vicente Marota Rangel, professores e amigos, patronos da minha carreira universitária na Faculdade da Universidade de São Paulo. Essa tese apresentava nítida evolução no seu pensamento. A primeira, sobre o sistema político, era um estudo monográfico de período-chave para o entendimento da modernidade no Brasil. A segunda, o governo Café, representava o alargamento de escopo, com passagem da ordem interna para a ordem internacional, tendo como tema subjacente o destino do Brasil. A terceira, final, se situava num plano de maior abstração, atuava a passagem do mais específico para o mais genérico, tendo como ponto de partida o pensamento de Hannah Arendt, a tese examina as condições e possibilidades da afirmação dos direitos humanos. Colocava-se, portanto, na interação da filosofia do direito com a teoria política. Convém assinalar que, enquanto o mestre Antônio Cândido apresentou o prefácio do primeiro livro, agora assinava a orelha e mostrava como, nesses 25 anos de pensamento, a linha mestra permanece a mesma. Cito: como jurista, ensaísta e pensador, uma das suas características tem sido um interesse por temas que lhe permitem ressaltar a dignidade do homem e a crítica aos fatores que envenenam as relações da sociedade. A vossa tese representa um diálogo com o pensamento de Hannah Arendt, mas apresenta a originalidade de pensamento no destacar o tema dos direitos humanos. Analisa o primeiro grupo de direitos, considerado inicialmente direitos individuais, depois direitos de segunda geração, os direitos de crédito e inversão social, e, afinal, os direitos de terceira geração, representado pela família, o povo e as coletividades. Na apreciação dos direitos humanos, considera a cidadania como direito a ter direitos. Sem ela, não se constrói a igualdade que requer o acesso ao espaço público. Também aponta a repressão ao genocídio como um crime contra a humanidade, estruturalmente ligado à gestão totalitária e à ofensa a esses direitos. E, nessa ótica, a importância especial é dada ao direito à intimidade como parte integrante do direito à personalidade, tutela e indivíduo do indivíduo estar só. Evidentemente, a análise desse livro levará de horas, eu estou aqui fazendo um simples sermão para conhecimento dos presentes. De volta ao Brasil, quiseste, com amigos e professores, partilhar o conhecimento de Hannah Arendt e dispuseste seriamente na divulgação entre nós da sua obra.
promovesse a publicação do livro Entre o Passado e o Futuro, para o qual escreveste o prefácio, e enviastes a ela. Ao receber o livro, escreveu: tentei melhor para tropeçar através de sua introdução, mas, apesar disso, só pude ler um pouco, com o auxílio do meu latim, o que não é suficiente para entender o texto. Mas tenho confiança e muito agradeço. Em 73, seria publicado pela editora Perspectiva A Crise da República. Em 75, terminasse o prefácio para o volume Antisseminismo, Instrumento do Poder. Por ocasião de sua morte, escreveste sobre o calor da emoção para o Estado de São Paulo, necrológio sobre a trajetória da obra de Hannah Arendt. Em 1978, para o livro A Vida do Espírito, realizaste mais um estudo, e todos esses estudos estão unidos no livro próprio, Hannah Arendt, Pensamento, Persuasão e Poder. Outra grande influência que recebestes foi de Norberto Bobbio, pensador italiano que viveu na segunda metade do século XIX. Identificaste com ele grande coincidência de pontos de vista, seja na visão da política, do direito e da filosofia, e considerastes que poucos estudaram tão bem o tema da democracia quando foram aptos na crítica ao socialismo, sem ser um antissocialista, e poucos fizeram uma análise da insuficiência do marxismo, sem nenhum antimarxismo. O estilo intelectual que a obra de Bobbio teve para vós, tanto no campo político, no campo acadêmico, quanto no posicionamento político, decorreu da leitura do livro e dos diálogos que mantiveste com ele, primeiramente em Turim e depois do encontro de 1982 no Rio de Janeiro. Nesse encontro, a recepção da obra de Bobbio no Brasil ocorreu para setores mais amplos da sociedade e pode ser acentuado pelo prestígio das várias edições que tinham por base as carências teóricas da ciência política no Brasil e que essas obras tiveram a virtude de preencher. Em 1982, em viagem ao Brasil, realizou um encontro em Brasília de Bobbio, onde foram apresentadas várias contribuições, inclusive a vossa. E, por vosso intermédio, Bobbio veio dar conferências na Faculdade de Direito da USP. Tanto Bobbio, Norberto, tanto Hannah Arendt como Norberto Bobbio, em consequência, inspiraram grandemente vossos estudos de direito humano. A preocupação sobre os direitos humanos se assentou no Brasil depois do término da Segunda Guerra Mundial e teve marco definitivo com aprovação pela Assembleia Geral das Nações Unidas da Declaração Universal dos Direitos do Homem, relatada pelo jurista francês René Cassin, e que teve atuação destacada no nosso saudoso confrade Alcházar de Ataíde. Neste assunto, cabe estabelecer uma observação sobre os critérios de interpretação dos direitos humanos. Os direitos humanos são representativos de uma grande mudança na concepção da vida coletiva, pois, como assinalou Bobbio, na perspectiva do dever do poder, do súdito, para a perspectiva do cidadão. Por essa razão, a interpretação deve partir da compreensão de que, na democracia, os direitos humanos legitimam um sistema político. E, por esse motivo, a interpretação dos direitos humanos deve ter como critério favorecer sempre, em todo caso concreto, o conteúdo do direito tutelado pela lei. A vossa atuação na matéria não foi apenas teórica, mas também prática, quando o julgamento do Supremo Tribunal Federal de habeas corpus, referente a um editor de Porto Alegre, que se dedicava de forma sistemática a reeditar livros de antissemitismo. Por essa conduta, foi condenado por crime de racismo, e o Supremo Tribunal Federal teve de discutir se antissemitismo constituía crime de racismo. A matéria foi amplamente examinada pelo Supremo. Inicialmente, o voto do relator, ministro Moreira Alves, foi de que os judeus não constituíam uma raça e não podia se qualificar o crime como de racismo. O voto vencedor do ministro Maurício Correia, acompanhado de vários colegas, apontando que não reconhece qualquer subdivisão de raça humana, mas que o racismo persiste como fenômeno social. Em consequência, houve na prática o crime de racismo. Participaste desse processo como amigos cúria e elaboraste parecer que teve ampla divulgação por parte dos ministros. Ao tema do liberalismo, também mereceu vossa atenção. Nos vossos livros, Ensaios Liberais e Ensaios sobre a Liberdade, são expostos os grandes temas sobre a questão.
concluindo que se não deve falar em liberalismo no singular, mas liberalismo no plural, pela variedade de vertentes que apresenta. O chamamento para o serviço público se deu em 1992, quando foste convidado para exercer o Ministério das Relações Exteriores, gestão curta devido ao impedimento do presidente Fernando Collor de Mello. Mas nas suas tarefas, presidiste com grande êxito a conferência da ECO 92. Ministro da época, chegaste à conclusão, juntamente com os ministros Célio Borja, Marcílio Marcos Moreira e Sérgio Rouanet, e Hélio Jaguaribe, diante da crise institucional, que os ministros, para o bem do país, deveriam se manter nos cargos e tentar manter a governabilidade tal como ocorreu. O documento, então elaborado, permitiu uma transição fácil e harmônica quando do impedimento presidencial. Na pasta das relações exteriores que ocupavas, na gestão da crise, traduziu-se no esforço constante para sustentar a credibilidade do país, o que ocorreu com êxito. Em 1995, o presidente Fernando Henrique Cardoso os convidou para chefiar a delegação do Brasil junto aos organismos da ONU, em Genebra. Vossa atuação foi relevante no curto período de 2 anos, quando foste eleito para a presidência do órgão de controvérsias e para a presidência do Conselho Geral. Sob solução de controvérsias, proferiste conferência em 96, na Gilberto Amado Memorial Lectures, homenagem anual que a Comissão de Direito Internacional da ONU prestava àquele ilustre representante. Nesta conferência, examinasse a importância do papel de Gilberto Amado na Comissão, participando da criação da Comissão desde o início, tendo elaborado seus estatutos e membro da Comissão até o falecimento. Converia aqui um parênteses sobre a passagem de Gilberto Amado por esta casa. Gilberto Amado veio de Recife, formado em Direito, em 1911, e em 1914, com 27 anos, se candidatou à vaga de Erato Glaça, com apoio de vários acadêmicos. Entretanto, foi eleito Antônio Austragelo, com a diferença de 1 voto. Naquela época, o quórum era diferente, Antônio Austragelo teve 12 votos e Gilberto Amado teve 11 votos. Só 50 anos depois, é que ele se candidata em 1963 à vaga de Ribeiro Couto, eleito por unanimidade, e foi aqui recebido num grande discurso de Alceu Moura Júlio. Dessa vossa experiência diplomática, provei o livro AMC e Recomendação do Comércio Internacional, Uma Visão Brasileira, juntamente com os tratados, outros estudos tratados do tema, apresenta etapas de um parar para pensar e o significado das novas perspectivas da OMC. Após um curto período, como ministro de Desenvolvimento, voltaste ao Itamaraty, um trabalho incessante de diplomacia itinerante. Os dois volumes Mudam-se os Tempos e espelham esta atividade. Entre os temas de sua atuação, assinale-se os esforços de consolidação do Mercosul, uma atuação ativa na questão do ambiente, meio ambiente, em decorrência do Protocolo de Quioto e os problemas decorrentes da consequência do atestado de 11 de setembro. O vosso interesse pelos direitos humanos se manifestou também na gestão como ministro das Relações Exteriores. No empenho de aprovação da Convenção Interamericana sobre Direitos Humanos, evitaste todos os esforços desde o início da sua gestão, logrando depositar o instrumento de ratificação ao termo desse período. Disseste então, cito, mesmo num curto período, consegui levar esse processo que estava amarrado. Na vossa cultura vasta, tendes mantido fiel à formação religiosa, entendendo o judaísmo como uma tradição ética, pois a memória desta tradição, encarada como sentimento passado, volta-se para o futuro, projetando valores morais. Examinando o judaísmo desde a sua origem, através dos séculos, existe na trajetória judaica uma dialética fecunda entre o particularismo e a tribo e o alcance universal da mensagem. Posso ver na vossa atividade intelectual a junção desses dois elementos, fiel às suas origens religiosas, mas numa perspectiva do mundo. Ao assumir a cadeira de Filosofia do Direito da Universidade de São Paulo, encontraste uma tradição de estudos iniciados desde a lei de 1927, quando a cadeira tinha o título de Direito Natural. Foi nomeado catedrático Avelar Brotero, nascido em Portugal, formado em Coimbra, que era um temperamento difícil,
se indispôs com os colegas, falava aos bobotões e as suas falhas eram conhecidas como broteradas. No final do século XIX, um jovem de 28 anos assumiu esta cadeira. Ele se disse que deu logo a impressão de uma rajada fresca e oxigenada a varrer as vestustas, sombrias salas do antigo convento. Pode-se dizer com ele, adormeceu no recinto da Faculdade Paulista o espírito do século, com tantas ânsias de aspirações humanas e com tantas visões do passado, do futuro. Tratava-se de Pedro Lessa, que honrou aquela faculdade, honrou o Supremo Tribunal Federal e honrou esta casa. Posteriormente, a cadeira foi ocupada pelo nosso saudoso confrade Miguel Reale, que exerceu durante 40 anos esta cadeira com brilho em sua competência e que acaba de traçar o perfil primoroso deste grande colega, deste grande brasileiro. Com o vosso ingresso nesta casa, mantém-se a tradição da presença de um professor de Direito da Faculdade de Direito de São Paulo. Desde o grande Pedro Lessa, da Cândido Mota Filho e Miguel Reale, avulta também a figura de Alcântara Machado, o primeiro bacharel em Direito que foi professor de Medicina Legal e que, fiel às suas origens, pronunciou aqui umas belas expressões que esta casa já ouviu. Cito: paulista sou há 400 anos. Prendem-me no chão de Piratininga todas as fibras do coração, todos os imperativos raciais, a mesa em que trabalho, a tribuna que ocupo nas escolas, nos tribunais, nas assembleias políticas, deitam raízes como o leito de Ulisses nas camadas mais profundas do solo, em que dormem para sempre os mortos de que venho. A fala provinciana que me calou no berço, descansada e cantada, espero vê-la ao despedir-se do mundo nas orações da agonia. Só em minha terra, de minha terra para minha terra, tenho vivido, incapaz de servi-la quanto devo, preso de amá-la quanto posso. É preciso salientar que o paulistanismo não se adquire apenas pela hereditariedade, mas também pelos esforços de mobilidade social que trouxeram nesta casa, entre outros, Afonso Toné, Menotti Del Picchia, Alfredo Bose, Ciso Sandrone, José Mindy e Oscar Juntais. Concorreste à sucessão de vosso fraternal amigo José Guilherme Melchior em 1911, mas a eleição não teve vitorioso. Depois desse interregno, inscreveste agora na vaga da cadeira número 14, ocupada pelo nosso saudoso confrade Miguel Reale. A disputa se avizinhava reída, mas os competidores reconheceram a tendência da casa e se retiraram elegantemente para propiciar a unanimidade que a atitude dos acadêmicos desinteressados e omissos não conseguiu ilustrar. Senhor Celso Laffer, a sucessão nesta casa não se exerce sempre com coerência intelectual. A cadeira número 14 corresponde a essa exceção. A partir do fundador Clóvis Bergulaco, essa característica está sempre presente e eu ouso chamá-la da cadeira do pensamento social. Clóvis Bergulaco, grande jurista, autor do Pródigo do Código Civil, oriundo da Escola de Recife, destacou-se também na filosofia, na sociologia e no pensamento social, com coerência de vida pessoal inatacável. Ocupando a cadeira por mais de 50 anos, foi sucedido por Antônio Carneiro Leão, professor universitário, oriundo de Pernambuco, reformador da educação em seu estado, professor de sociologia e educação comparada e autor de numerosas obras sobre pensamento social. A Carneiro Leão sucedeu Fernando Azevedo, ilustre professor da Universidade de São Paulo e notável humanista. Tivemos, vós e eu, o grande privilégio de conviver com esse grande mestre da sociologia e da educação, autor do Estatuto da Universidade de São Paulo, um dos seus fundadores, durante exerceu o primado da Faculdade de Filosofia e foi o redator do Manifesto Pioneiros da Educação Nova de 1932, em permanente luta pela renovação do país. Minhas senhoras e meus senhores, registra a crônica que D. João VI costumava frequentar as peças de teatro e tinha o hábito de dormitar. Ao acordar, indagava: os noivos já se casaram? Na solenidade de hoje não há casamentos, mas é a hora de concluir. Senhor Celso Laffer, chegaste a esta casa, credenciado pela brilhante carreira do magistério, no direito, na filosofia e com significável atuação no setor público. Mas, independente desses títulos, queremos receber com
como sucessor perfeito de Miguel Reale. Acadêmico Celso Laffer, o discurso de Alberto Venâncio e as palmas que ainda ecoam da conclusão da sua fala dizem tudo. Dizem exatamente da ideia que domina todos que estamos aqui, acadêmicos e nossos ilustres convidados. O seu discurso, como me disse ao pé do ouvido o ministro Marco Aurélio, é um discurso admiravelmente trabalhado. Isto dá muito prazer à casa, porque revela, mais uma vez, o seu cuidado em se mostrar um dos nossos. Eu, particularmente, apreciei aquelas inserções do plano externo e da questão doméstica que transitaram no seu discurso. Mas me tocou muito a sua fidelidade aos seus professores. Aos professores, pelo menos três deles que eu sei que são muito do seu carinho. Ademais de Miguel Reale, Otávio Paes, Ana Arendt e Antônio Cândido. Isso é exemplar e deixa em nós a marca do homem fiel ao seu pensamento, aos seus amigos, aos seus mestres, que é uma das suas marcas. A Academia quer agradecer muitíssimo a honra de tantas presenças. Aqui estou com o governador Cláudio Lembo, que mais uma vez vem dar alegria a casa da sua presença. A mesma coisa eu digo do ministro Marco Aurélio. A Vossa Excelência, governador José Serra, o testemunho de apreço da Academia. Nós soubemos do sacrifício que fez, do empenho em que estar aqui conosco, e isso muito nos distingue. Muito obrigado. Desejo dizer a todos que a Academia se sente muito prestigiada pelo auditório desta noite. A singularidade das presenças, a alegria da família Reale, pela memória que cultivamos do professor Miguel, da família Laffer, pela incorporação de Celso ao Grupo dos Imortais. E é inevitável dizer que a Academia também tem a honra de mais uma vez ter aqui presente no seu salão de festas figuras do nível do ministro Eros Grau, do ministro Flávio Bierenbach, pela primeira vez, ou uma das raras vezes, o Rabino Sobel, de frequentadores constantes do nosso meio, como o presidente do PEN Clube, Geraldo Holanda Cavalcante, o presidente do Instituto Histórico, Arno Welling, e dos homens que também fazem a grandeza do país na sua atividade de homens de empresa. E eu cito, para mencionar todos os que se encontram aqui, como homenagem a todos os demais, a figura de Armando Klabin. Senhoras e senhores, deixem que eu faça um agradecimento muito particular àquelas que nós chamamos as nossas acadêmicas, as esposas de cada um de nós. Quero declarar a alegria de tê-las aqui nesta casa. E faço a saudação da Academia nas pessoas de Meire Laffer e de Tereza Venâncio. Por fim, um pedido muito enfático e, pela experiência que nós temos aqui, de certa forma até dramático, é pedir que esperem
a saída do acadêmico Celso Laffer, que vai na sala dos fundadores receber os cumprimentos. Pedimos encarecidamente que aguardem em seus lugares. Uma comissão composta por Alfredo Bose, Ana Maria Machado e Tarcísio Padilha conduzirão o acadêmico Celso Laffer à sala dos fundadores. Doutor Tércio Sampaio Ferraz, leve aos nossos confrades da Academia Paulista de Letras o muito obrigado de todos os confrades da Academia Brasileira de Letras. Está encerrada a sessão. Thank you.
Música